Deixa só para baixinho sete. Oi, gente, eu sou a Xuxinha. E eu sou o Guto. Vamos ensinar algumas brincadeiras. A primeira é a corrida do saco. Pode brincar um monte de gente. Mas não é pra andar no saco, não, hein? Tem que ir pulando até chegar no lugar marcado. E ir e voltar várias vezes. E o primeiro que chegar, ganha. Ah, não esquece, hein? Se cair, levanta e continua. Ih, ganhou! Ela ganhou e as meninas ganharam. Ganharam! Vamos brincar da corrida do ovo. Você só vai precisar de colheres e ovos. Ah, um lugar de saída e outro bem longe para ser o ponto de chegada. E não pode ajudar com as mãos, tá? Se o ovo cair, tem que pegar e voltar tudinho, recomeçando a brincadeira. E quem fizer mais rápido, ganha. Ih, olha lá, foi a Rosinha que ganhou. Valeu, menina. A brincadeira é jogo da velha. São dois jogadores e você também pode fazer com papel e lápis. Façam par ou ímpar pra ver quem vai começar. Um jogador vai ser a bolinha, como o tchutchucão. E o outro vai ser o X, como a Bila Bilu. O lance é fazer as três bolinhas, ou os três X, ficarem enfileirados em pé ou deitados. Ou na diagonal. E se não conseguir, dá velha. Quem vai ganhar, hein, Guto? Ah, eu não sei, mas eu tô torcendo pro tchutchucão. E eu pra Bila Bilu, né? Olha. Vai, vai. Vai, tchutchucão, vai, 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 você consegue. Vai, tchutchucão, ali no meio, ali no meio. Ah, não, tchutchucão, ai, não. Beleza! Conseguiu! Boa, tchutchucão, deixa pra próxima. É isso aí. Valeu. Na próxima você consegue. Opa, sigo o mestre. Eu sou o mestre. Começou. Vamos lá. Vamos lá. Quero ver vocês. Não sei. Agora. Esqueci. Ganhei. Essa brincadeira se chama passa-corda, mas você pode fazer com um cabo de vassoura. Ou dois amigos dando as mãos. O lance é sempre abaixar a corda, a madeira ou o braço, sempre que os participantes passarem. É, aí você amarra. Isso, muito bem. É, de um lado e do outro. E olha só, tem que ser seguindo o ritmo da música. Tem que passar por baixo da corda sem encostar nenhuma parte do corpo, nenhuma. Se encostar, vai sair da brincadeira, viu? Olha lá, ela vai de novo. Ela é boa mesmo, hein, Guto? Ai, cara, se você encostar as mãos no chão, você vai sair também, hein? Cuidado. É, cuidado. Puxa, Guto, ela foi de novo. Ai, eu quero ver. Vai lá, vai. Vai, cara, você consegue. Vai, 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 mais um pouquinho. Ah, poxa, ele não conseguiu. É, Guto, as meninas ganharam de novo. Essa se chama carrinho de mão. Você pode brincar com quantas pessoas você quiser. Tem que ter um amigo pra ficar com o carrinho e outro pra levar o carrinho. Se o carrinho escorregar da mão, é só pegar os pés e continuar a brincadeira. Ganha quem fizer mais rápido. E você pode escolher quantas voltas você quiser. Olha lá, as meninas ganharam! É, e ganharam bonito! A brincadeira da forca é muito legal. Você escolhe uma palavra e o lance é errar menos, pra não ser enforcado. E ganha se descobrir a palavra secreta. Oi. Oi. Atenção. Quatro letrinhas. Letra A. Acertou. Letra A. Letra B. Errou. Letra U. Acertou. Letra U.
Letra C. Errou. Ganhou um corpinho. Letra X. Acertou. É Xuxa. Na corrida das boias, o jogo acontece em duplas. Um corre e o outro coloca as boias. E quem corre não pode ajudar o amigo com as mãos e se cair. E Guto, aí o amigo vem e ajuda. E quem chegar primeiro com todas as boias, ganha. E olha lá, quem vai chegar primeiro, hein, Guto? E quem será? Olha, a Rosa tá na frente, hein? Vai, rápido! Vai, corre! Olha, o azul, ele tá na frente. Ih, ele ganhou, os meninos ganharam. Mas foi por pouco, viu? Por pouco. Essa brincadeira se chama Bumbola. Você precisa de um amigo pra ajudar a estourar a bola com a barriga. Mas ó, não pode ajudar com as mãos, tá? Vai. Nossa, os meninos ganharam. Quase. Ah, tudo bem. Eles conseguiram. É. Valeu. Opa, cobrinha. Pra brincar de cobrinha, você precisa de uma corda e mais dois amiguinhos. Eles têm que mexer a corda bem perto do chão imitando uma cobrinha. E quem estiver pulando não pode encostar na corda. De um lado pro outro. Isso, assim pode também, vai. Pula, pula. Mais um, vai. Ai, ufa. Esta brincadeira é bem legal. Com o barbante nas mãos, a dupla vai fazendo a cama de gato, um de cada vez. Mas tem que seguir a sequência pra dar certo. Senão, a cama de gato se desmancha. Eu acho que tem que ter muita concentração. É mesmo, mas eu acho que elas vão conseguir. Ih, vamos ver, olha lá. Essa aprendiz. É, ela conseguiu, foi esperta. Isso, pensa bem, pra não errar. Vai! Ah, mas é só tentar de novo, né? Passa, Nel! Essa brincadeira é muito, muito, muito legal! Você tem que adivinhar com quem vai ficar o anel. Você esconde um anel nas suas mãos e vai passando a sua mão entre as mãos dos seus amiguinhos. Escolhe um deles pra soltar o anel sem que ninguém veja. Ganha quem acertar com quem ficou o anel. Quem será, hein? Olha lá, passou. Olha. Com quem tá o anel? Quem será, hein? Ai, não sei não. Olha. Nossa! Quem ficou com ele mesmo. Cabra cega se brinca assim. Põe a venda no olho, gira e sai correndo para pegar um amigo. Quem for pego, fica sendo cabra cega. E a brincadeira começa todinha de novo. Isso, não pode olhar, hein? Pode olhar. E girou! Opa! Vai, quem será que ela vai pegar, hein? Corre, corre! Sai daí, Ted! Ih, pegou o Ted! É! Não vale piscar, é simples. Tem que ficar um de frente pro outro e aguentar firme até alguém piscar. Vamos ver quem pisca primeiro?